Era uma vez uma geladeira muito especial. Não era uma geladeira comum, pois possuía uma boca e olhos engraçados. E, surpreendentemente, ela podia falar. Um dia, enquanto a casa estava silenciosa, ela decidiu gritar, socorro, com uma voz bastante divertida. Seus olhos se mexiam e piscavam, fazendo cócegas na imaginação de quem olhasse. Logo que ouviram o chamado, os dois detetives mirins, Zig e Zag, se assustaram e correram em direção à cozinha. Oh, que foi isso? Gaguejou Zig, com os cabelos arrepiados de espanto. Eu não sei, mas parece vir daqui, respondeu Zag tentando manter a calma. Enquanto Zig e Zag se recuperavam do susto, Mila, a investigadora corajosa do grupo, surgiu com sua super-eficiente lupa laser em mãos. Deixe-me investigar, pessoal, disse ela, enquanto ajustava seu gadget mágico. Mila começou a examinar cada parte da geladeira com seu raio de luz. Depois de alguns minutos de exame minucioso, ela finalmente descobriu algo estranho: ímãs mágicos que estavam prendendo a pobre geladeira. Eu sabia que tinha algo de estranho, exclamou Mila, confiante. Com um rápido movimento de seu raio de luz, Mila conseguiu quebrar os ímãs mágicos. Magicamente, e a geladeira, agora livre, começou a sorrir. Muito obrigado, pessoal, disse a geladeira alegre, piscando agradecida. Para comemorar o resgate, a geladeira, agora feliz da vida, abriu suas portas e ofereceu deliciosos sorvetes para Zig, Zag e Mila. Os três amigos aceitaram o presente com um grande sorriso e se deliciaram com o doce gelado. E assim, mais uma vez, os jovens agentes mostraram que, com coragem e amizade, nenhum mistério era impossível de ser resolvido. A geladeira, feliz como nunca, permaneceu uma presença falante e divertida na cozinha, prometendo novas aventuras a cada dia.